Vamos esperar que o jogo vai ser um jogo difícil, porque agora não há jogo fácil e perdemos pontos, mas estamos a acreditar em nossas capacidades que podemos chegar lá em cima. Então é jogo, vai ser um jogo muito difícil para nós também, porque o campo também vai ser um fator grande. O campo é muito difícil praticar, muito duro, mas é jogo que temos que dar tudo, determinação para chegar até a vitória no final do jogo. Não, é sempre o mesmo trabalho, mas temos que dar tudo como estamos a fazer. E eu acho que os dois últimos jogos a sorte não estava do nosso lado, mas esta vez vamos continuar a acreditar e vamos chegar lá em cima. Eu acho que vamos subir. Para mim, eu acho. Ah, para mim é uma boa época, porque eu cheguei aqui com muitos bons jogadores. Venho aqui muitos bons jogadores, até chegaram mais bons jogadores, estamos a trabalhar todos juntos. E para mim é muito bom voltar aqui em Portugal, jogar, trabalhar muito para chegar lá em cima.